Então que tal? Como é que a coisa vai? Está de chuva, não é? Vocês gostam de chuva? Não. Não gostam? Não se importam também, não é? Pois. Para remoer, este tempo para remoer não é mau, para não. É, gente, nós os humanos também andamos a remoer. Mas é nos fregueses que aí andam a chatear a malta. Pronto. Vá, vão lá continuar o vosso trabalho, que é comer. Há aí uma data de gajos também que o trabalho deles é comer. Precisavam de uma boa marrada, não é verdade? Bom, então vá, até já. Olha, está a lamber as beiças, as orelhas à outra. Então, que descaramento é esse? Pronto, vá. Até logo, até logo. Vá, estou cá a levantar, então. Pronto. Ai, que rica vida que esta gente tem. Esta gente não, estes animais. O pior é o fim de vida é que é chato. Porque aquilo é uma produção para a costureta de novilho, que faz favor. Mas este tempinho até lhes é favorável, porque a ervinha aqui fica mais, como é que eu hei de dizer? Eu percebo pouco de erva, não é? Porque não é coisa que eu gosto. Estou a falar mesmo daquela erva que os gajos que enrolam. Pois, também não consumo. Mas dizem que a erva assim fica mais terrinha, que o gado gosta mais. Hã? Bom, deixa-me lá ir ao mercadinho de saúde da Terrugem antes que feche. Este tempinho, este tempo é bom. É bom, é bom, está. Está macio, está bom. E agora também há mel. Ah, mel aqui da nossa zona. Pois é, está ali, é está ali o moinho e tudo. Ah, então mostra lá um frasco para gravar. Mel de Santa Susana. Ah, boa. Está boa. Bruna Zenha. Isto aqui é uma zona que dá de tudo, até dá mel. Até dá mel, e dá. É a coisa mais natural que pode haver. Dizem que o mel é eterno. Ah é? Então porquê? Ah, porque ainda ninguém conseguiu ter mel que não tivesse bom. Ah, pois, aquilo dura muito, não é? Eu devo ter dois frascos para aí com 40 anos, por sem querer que me esqueceram, e agora estão lá quase por prazer de lá estar. Abra a tampinha, ainda vinha naqueles frascos da Torrina. Ah, ela me disse. Abra a tampinha à volta. Meto, não como, tenho medo que não esteja bom, mas está, cheira mesmo a mel, está de volta. Mas esse bico do Alentejo. E o mel até os favos se comem, não é? Aquelas coisas. Apoio, apoio. Não é? É. Só uma vez me deram para comer aquilo e eu comecei a olhar, mas é bom. O mel é uma coisa mesmo pura, pura, não é? Isto é o quê? Pãozinho com queijo e fiambre. Então queres experimentar um de queijo e fiambre? Sim. E quer um de torresmo? Pode ser quentinho, pode? Ah, pois, pode ser quentinho. Ele é feito ao lume ou não? Isto é tudo na brasa. Ah, é rápido. É rápido. Exatamente. Queijo artesanal. Epá, agora ia um, mas isto será de onde? Ah! Vista para a Serra de Sintra é o nome dele. E que vista que ele faz aqui num pratinho. Ui, já marchava. Como é que isto será feito? Pois, se artesanal é à mão. Abençoadas mãos que fazem um queijinho destes. E já agora, abençoados animais que dão o leitinho para o queijinho. Queijo artesanal, vista para a Serra de Sintra. Música.